A gente viemos de muito longe, saímos da nossa cidade meia-noite para estar chegando aqui, pegando o ingresso e já ficar por conta do protesto, né? Aí enrola um pouco e a gente garantir nosso lugar. Não, a gente vem acompanhando pelos jornais, pela televisão, que há possibilidade de manifestações mais no período da tarde, por isso a gente preferiu antecipar e vir mais cedo.